dia, bom dia. Bom, para quem não acompanhou, primeira coisa, antes de começar esse conteúdo, gente, vamos dar o nosso like, ajuda muito a gente. A gente está no Espírito Santo, a gente está no maior parque estadual, criado aqui pelo estado do Espírito Santo, maior unidade de conservação estadual. Nós vamos sair para olhar os Pitfall. Quem não acompanhou a nossa saga no mês passado, a nossa playlist de conservação, perdeu. Tem que olhar para entender o que está acontecendo. O que, que é o Pitfall? Isso aqui são Pitfalls, certo? Pitfalls, armadilhas de queda também, que a gente chama no português. Para, Richard, tira esse bicho daqui, Zé. Acredito que uma mulher da natureza tem problema com gatinhos. É gastura, sabe? Não é gastura. É gastura. Mas tem que superar esse medo. É gastura. Medo. Não, é eu gastura. Normalmente faço as pessoas superar medo de serpente. Ou você vai superar de gatinhos? Então, a serpente tá tudo bem. No colo. No colinho. Uhum. Mãozinha aqui. Entendi. Ai, que gostoso. Entendi. Já pode sair? Já pode sair? Ela tá suando. Cara. Tira. Então, tira. Obrigada. Muito bem. Como que pode, cara? É uma pessoa perturbada, tecnicamente pessoa falando. Dura, uma pessoa que não tem coração. Não aceita opiniões. Coração duro, coração peludo. Sim. Entendi. Põe longe aqui, senão você não consegue pegar também? Você tá falando sério? Não. O que tem? Não. Põe lá os gatinhos longe, vai. Não... Só pra pôr pra lá. Não, é sério isso que tá acontecendo aqui? Não tô entendendo. Não tô entendendo. Põe lá pra gente, vai. Só pra ele também não curte. Lá longe, lá longe. Vamos tá, lá. Vamos lá. Conta o mal. Show é de vocês. Nós vamos biometrar uma serpente peçonhenta, uma jararaca que foi encontrada aqui numa busca ativa. E hoje nós vamos pesquisar aqui, na verdade, vamos aprender como um pequeno, quando a gente fala assim em ecossistema, parece um negócio tão gigantesco e monumental. E às vezes você tem um ecossistema num único lugar ali fechado, tudo bonitinho, mas num lugar reduzido. Jararaca, Verdelans. Quer dar a mão aí, Richard? Eu posso. Aí você tenta segurando, segura a ponta da cauda, da contagiando o médio corpo. Pode aí. Segurar aqui que eu meço. Isso. Quanto foi aí? Ela tem 1,35 chegou! 1,35. Todos. Então, isso é bonito. Isso eu queria aproveitar já que você está na posição. Olha que bacana. Elas são cobertas com uma membrana, né, de pele. Olha a ferramenta. Olha a toxina, viu? Que bonita. Saiu um pingão. Vamos ver se sai no outro aqui, ó. Sabe que os caras desenvolveram a seringa? Olha só que lindo, negão. A seringa, eles desenvolveram a partir do estudo dessas presas de serpentes. O mesmo princípio, né? Aquele corte oblíquo, né? De uma seringa. Sim, foi desenvolvido. Hipodérmica, né? Hipodérmica. A seringa hipodérmica, é isso aí. É interessante que a bainha da presa, a gente acha que simplesmente serve para cobrir, né, a presa. Mas, na verdade, na base da presa do bicho, a bainha da presa, essa pele serve também para conduzir a toxina para dentro do canículo, né, do canículo da presa do bicho. Então tem, não tem só a finalidade de, envolver a presa também, mas não é tudo interno. Parte de cima. Mas na verdade o canículo, né, que sai da glândula, ele chega bem próximo assim, né, na pontinha da base da presa, né? Tanto é que a presa ela não é eterna, né? ela vai caindo, produzindo outras presas, né? E às vezes a gente vê algumas que tem até uma outra presinha pequenininha, já que é aquela que vai substituir. Exatamente, já que ela é substituída, não tem como o canículo, né, de transmissão de toxina ser soldado na presa, porque a presa vai cair uma hora e vai nascer outra faz e vai sentido, substituir. Faz sentido, né? Total. Então tem que estar sempre sendo conduzido pela base da bainha da presa aí, a toxina do bicho, né? Muito bacana. Vamos circular, nós temos mais ou menos uns 15 minutos para chegar até esse local onde estão as armadilhas.
que a gente é toda manhã, duas vezes por dia, eles verificam essas armadilhas. E tem bicho, provavelmente tem bicho que caiu durante a noite lá. Então, vamos ver onde vamos. Mandar um recadinho pra casa, estamos bem, estamos vivos. Ok. Tá pronto, Juninho? Sempre. Você tá sempre pronto? Às vezes. Apostas? Você tem certeza? Hoje você vai ver uma coisa que você nunca viu na vida. É? É, um monte de bicho. Você vai sonhar à noite com serpente hoje. Hein? Você acha que não? Hã? Ficar aqui. É? Quem é a diretora? Você precisa me dar autorização para eu gravar. Você me dá autorização para gravar? É, porque tem muito menor de idade. Tem problema? Como chama a escola aqui? Escola Fortaleza. Fortaleza. É isso aí. Como vai? Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bem? Deixa eu registrar tudo. Tudo bem? Como vai? Tudo jóia? Tudo bem? Como é que vai? Tudo bom? Tudo jóia? Que bom. Tudo bem? E aí? Nós estamos nessa unidade de conservação Serra das Torres e essa é uma comunidade, uma escola que está no município de Muqui, um dos três municípios aqui que, ao qual a serra pertence, né? Então ao parque pertence. E aí, gente, beleza? Pequenos curumins, o que, que vocês querem fazer? Querem tirar uma foto com o pessoal? Já atrapalhamos a aula mesmo, né? E aí? Agora, é, então, vamos fazer. Vocês têm quantos grupos estudando aqui? Quantas turmas, é? 10 turmas. É isso? Bora lá, então. Toca o pau. Com licença. Dá licença. Vocês estão estudando direitinho? Hã? Então? Muito bem. Vamos tirar uma foto? Vamos? Tem coragem ou não? Tem coragem ou não? Tem que acordar de manhã com coragem para estudar, para viver. Olha o lugar que vocês vivem, lindo, maravilhoso. Vem tirar uma foto, vem todo mundo para cá, vem. Bora, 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 bora. Cara, porque sempre falaram que não tem ninguém que cuida de mim. Isso aqui, por favor, queria mostrar quem cuida de mim agora. Mostra lá, ó. Obrigado.
Tá, voltamos ao mesmo local, porque agora de manhã é a primeira. Eles abrem duas vezes, eles verificam duas vezes as armadilhas. Aí essa é a primeira verificação. Vamos ver se o que rola. E aí, sucesso? Muito, muito. Tem uma Micrurus aqui no balde. Micrurus lemniscatus, carvalhoi. Bacana. Vamos tirar? Deve ter dado trabalho para enterrar tudo isso aqui, hein? Penso. Pouco. Hein? Bastante trabalho. Pensa na Jane carregando esses baldes aí. Você que faz todo esse serviço aí? Eu pago três auxiliares para me ajudar. Nós temos 3 dias só para fazer isso aqui. E são 3 auxiliares, mas eu e mais uma pessoa da equipe geralmente ajuda. Porque essa parte toda de fixar essas estacas e esticar lona, os auxiliares não tem tempo de fazer. Aqui o solo é muito ruim de cavar, você não tem ideia. É pedra pura. A gente começa a cavar, dá 20 centímetros aqui, é pedra. Mas quem cava é gente da região? Você tá são pessoas da região, a gente pega pessoas da comunidade. Prática, né? Pegar um estagiário de biologia. Não, a gente é um auxiliar de campo mesmo. Que... Tem que ter prática, né? Sim. O cara faz muito mais rápido, né? O cara local aqui, papapá. Não, e os 3 dias são assim, a continha de fazer, cara. É. 5 pessoas trabalhando, é a conta de fazer. Vamos lá, vamos tirar esse bicho. Vamos lá. Então, a Micrurus tem um grande problema que o bicho não para em gancho, né, cara? Não para em gancho, e essa então, é pequenininha. Bem pequena, e... Então, tem que ser com cuidado. Agora, acidente com esse bicho é muito raro, um bicho semifossorial, né? Sim. Então, tá sempre no meio do fuliço, é difícil você ter acidente com esse cara. Agora, ainda não põe no saquinho, não? Beleza. Só pra gente olhar, vamos. Vem cá. Contei, só pra gente ver esse bicho. Então, Richard, o legal desse bicho é que, na verdade... Ah, tá legal assim, olha. Os registros dessa espécie para o Espírito Santo foram feitos por nós. As 5 coletas que tem desse bicho para o Espírito Santo foram feitas por mim e pela Jane, aí, num trabalho recente, até foi publicado ano passado. As únicas coletas? Sim, sim. Era registrado só para Minas, Bahia e Rio de Janeiro, os municípios, os estados vizinhos, né? Além de outros. E para o Espírito Santo não tinha nenhum registro da espécie. Então, nós achamos esse bicho em Presidente Kennedy e Linhares. Ah, e esse é um daqueles bichos que tem, né, que as pessoas acreditam, porque fechou os anéis a volta toda, é uma coral verdadeira. Quando, na verdade, não é isso que identifica uma coral verdadeira ou falsa. Exatamente. Tem falsa com esse padrão, com esse padrão, né? Então, é um conceito bem errado mesmo. E aí, só tem um jeito, conhecendo muito ou olhando a dentição, que aí você tem a certeza, coisa que é difícil. Imagina um bicho pequeno, olha o tamanho da cabecinha desse bicho bem aqui. Bem pequenininho. Muito pequeno. Os olhos como pequenos, é que é uma... né? Tem como. Então, encontrou uma cobra colorida, uma serpente colorida assim. Aliás, esse bicho é parente da cobra, falando em cobra, porque também um elapídeo, assim como as najas são elapídeos, a gente fala exatamente. Cobra, mas são serpentes, mas as najas também são elapídeos, tem uma toxina super potente. Exato, a neurotoxina, né? Só que acidentes são raros porque o bicho é pequeno. Imagina, bicho, você não é uma mordida desse bicho, por quê? O bicho é semifossorial, difícil ter contato, dificilmente entra nas casas, porque gosta de floresta, esse ambiente de floresta, assim. Esses bichos que são de floresta. E é linda demais, cara. É lindo demais. E é uma serpente que se alimenta de outras serpentes. Linda. Mas são lindas. E um bicho que tem essas cores num ambiente que é totalmente verde, né? São essas cores que a gente chama aposemáticas, elas estão ali para chamar atenção mesmo. Sim. Né? Normalmente os caras aqui querem se esconder. Você olha para uma jararaca, né? Ela tem a cor do ambiente. Agora você pega um bicho desse, ele brilha, né? Ele tá te avisando, meu, se liga que eu sou. Isso é perigoso. Que eu sou pau d'égua, entendeu? Já ouviu essa expressão, pau d'égua? Não? Acabou de inventar. Não. De onde é? Mas não é pau d'égua, esse idiota. É pai d'égua. Pai d'égua. O que é pai d'égua? Não faço ideia. Tá vendo? Você sabe o que é? Minha ideia. O pai da égua. Pai d'égua é uma coisa muito legal. Só é pai d'égua. É lá do norte, especialmente da Belém. Então, lá no Pará é pai d'égua. Pai d'égua. É quando o negócio é chique.
Entendeu? Entendi. Muito bacana. Entendi. Então essa serpente é pai d'égua. Pai d'égua. É isso aí. E agora, o que mais tem aqui? Aqui não tem nada? Vamos dar uma olhada, tem os bichinhos pra baixo aí. Águia. Nossa, que lindo! Um bicho bem... Que bicho lindo, mano. É de hábito diurno ou noturno? Diurno. Diurno. Olha o ventre dela, verdade, que bonito, Richard. Um dos dois períodos, do ventre, quando crepúsculo e tudo. Nossa, que linda, cara. Lindo bicho. E a gente tem uma coisa muito legal desse bicho, que é a raridade que a gente tem registro no Espírito Santo. Ela é um bicho relativamente comum em outros lugares do Brasil, né, em outros estados. Mas aqui no Espírito Santo, esse aqui provavelmente é o segundo ou terceiro registro só que a gente tem aqui para o estado. Tem um registro dela em Duas Bocas, em Cariacica, na Rio de Duas Bocas. Mas é raríssimo aqui no estado. A gente está fazendo um registro extremamente importante aqui para a área, para o projeto, né, também. Nossa, que serpente maravilhosa, mano. E esse é um bicho já mais adulto, né? Que tá com essa coloração qual mais é esverdeada. Erythrolampus regini. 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 Mas ela tem outros vários padrões de cores, assim. Ela Nossa, fica com a cor bem atijolada, sabe? Quando ela é mais jovem. Que lindo. Esse bicho aqui vai comer o quê? Anfíbios? Anfíbios. É o principal cardápio, são anfíbios. Anfíbios, pequenos lagartos, né? Que eles vão... Tá todo mundo convivendo ali no folhiço da mata. Então, os pequenos anfíbios do folhiço, os pequenos lagartos do folhiço também. Nós estamos acompanhando esse trabalho científico que é patrocinado pela UERJ, não é? Sim. Que, onde tem a pesquisadora Jane. A outra eu não apresentei dessa vez porque, como a gente está aqui já juntos, já ficou uma coisa só. Mas essa, na verdade, está passando em outra época. O Thiago é um cara velho conhecido, eu vi ele nascer dentro da biologia. Mãe, olha o que legal, olha que ela tem a caudinha bem amarela. Isso. Que no desenvolvimento desse bicho, é importantíssimo quando ele é novinho, porque ajuda esse cara a sobreviver. Imagina esse cara aqui. Quando nasce, é vivíparo, já é vivíparo, certo? Sim. Sim. Já Micrurus é ovípara, essa aqui é vivípara. Esse bicho aqui nasce parido e depois que se lasque. Ah, não tem cuidado parental nenhum. Serpentes não tem cuidado parental nenhum, a não ser algumas serpentes que não são... Ah, tem uma serpente brasileira que tem cuidado parental e que põe ovos, que é a Alaquesis. A Alaquesis tem um cuidado parental com a... Sim, com a postura, sim, né? Sim. Agora, a jararaca nasceu, meu amigo. Tchau um e benção. Né? É um para cada lado, sim. E já fiz a minha parte, agora é com você. Eles levantam a caudinha e ficam mexendo nessa caudinha meio amarelada ou esbranquiçada. E isso atrai anfíbios que acham que é um vermezinho e acham que é uma refeição fácil. E aí, pá, tem uma jararaca do outro lado. Sim, sim. Exatamente. Uma armadilha, né? E é, na verdade, a única fase que ela se alimenta de anfíbios, né? Depois? Os bichos adultos vão comer pequenos mamíferos. Nunca mais vão comer anfíbio? Ou eventualmente pode acontecer? Eventualmente. Mas eventualmente, não é a presa predileta? Não é a presa. Do que ela gosta? De quê? Roedores? Porque o bicho maior, ele precisa de pequenos mais mamíferos. Pequenos mamíferos, pequenos, né? Mamíferos. Em geral, pequenos mamíferos mesmo. Quanto maior, maior vai ser a presa que ele vai tentar capturar, na verdade, né? Essa regra sempre tem exceções, sempre, né? Sempre, sempre. Tudo tem exceção. Sempre. Nós temos registros de jararaca com um primata no estômago, com outra cobra no estômago. Sim. Pegamos uma Leucobotrops leucurus no norte do estado com uma taminodinácea, uma outra serpente no estômago. É mesmo? Sim. E um bicho adulto, né? É. Um bicho quase do mesmo tamanho dela, praticamente. Você vê que na hora do aperto, ela escolhe, às vezes, o que passa na frente, né? É, o Juninho é assim também. O Juninho, ele gostaria de comer camarão todo dia, mas se não tem camarão, você come o que tiver, né? Não é não, Juninho? Você não é desse jeito? Verdade. É. Acha eles empolerados? Sim, 2,5 metros até. É mesmo? Bem frequente, sim. Bem frequente. E é uma coisa que as pessoas geralmente não procuram jararaca nas árvores, né? A galera não olha para as árvores quando está andando na mata. E é muito comum encontrar jovens e até... De bótrica de jararaca mesmo? Bótrica de jararaca, até subadulto. Nós encontramos... dezenas delas assim no projeto. A bater a luz para cima e encontrar o bicho, só o ventre dela. Nossa, e a mulher. Nunca vi um jararaca em cima de um. É bem no chão. Comum. O
chão ou em tocar em algum lugar, mas nunca não... E coincide com onde a gente olha mais também, né? Quando está procurando jararacas, a gente tende a procurar no chão, né? E, na verdade, elas estão aí empoleiradas o tempo todo e passa por nós, assim. Então, é muito legal. Imagina, ó, você tá ali paradinho, quietinho, ó. Você tá quietinho ali, ó, por exemplo. E a jararaca tá assim, ó, a essa distância. E você não sabe que ela tá ali. Vou ficar com medo. Não, você não vai, porque você não sabe que ela tá ali. Às vezes a ignorância, ela salva as pessoas, entendeu? Às vezes. Tô, segura aí. Pode. Deixa eu fazer isso. Quer pode colocar aqui. É, posso eu colocar? Pode, pode. Pode ter essa honra? Claro. Peraí, deixa eu soltar aqui então o bichinho. Pronto. Aê. Bichinho. Esses caras aqui, uma semana, biólogo, é isso que você quer ser? É uma delícia, eles adoram. Olha como estão felizes. É a vida deles. Mas é uma coisa que eles me comentaram, e aí eu me senti até certo, por isso que eu fico um pouco, eu me sinto um pouco responsável, porque o Thiago fez um comentário, eu vi eles no carro comentando um monte de coisa, né? Tem um monte de alunos, estagiários que né, são, não é orientados por você? Orientados. Orientados? Orientados. Orientados? São orientados por você? Você consegue orientar alguém? Oriento. Até eu. É, até orientado. Você é orientado dela? Não, eu tenho alunos. Não, é. É. Você orienta também? Eu sou orientado. O cara desorientado que nem você orientando as pessoas. Você vê como é que é a vida. Mas sério, agora voltando à coisa séria. Largam os projetos na metade do caminho quando percebem que o negócio, o buraco é mais embaixo. Literalmente é mais embaixo. E que dá muito trabalho. E que tem que se colocar em condições que não são... A gente ainda aqui na equipe está dormindo na casa. Eles dormem no mato. Eles dormem acampado. Então, não é fácil. Tem que gostar muito. É muito legal bicho e natureza, é muito bacana, mas você tem que realmente gostar, porque tem o outro lado da moeda. É como viajar com uma equipe de televisão. Ah, tudo show, ah, ficamos nos melhores hotéis, nas melhores condições, e tem uns 10 mil pessoas para nos servir. Para quem não gosta, não tem certeza, vem experimentar antes. Antes de escolher biologia, isso. Eu acho que vale a pena test drive. Fazer um test drive, entendeu? Sim. Porque olha como eles ficam decepcionados e tristes. Cara de tristeza, né? Olha a cara de tristeza. Não, agora tá sim, mas eles não estavam assim. Eles estavam tristes. Eles são, as pessoas cancelam no WhatsApp, tá ligado? Você sabe o que é se bloquear alguém? Eu não tenho coragem de bloquear as pessoas. Ele tem coragem de bloquear. Né? Bloqueia o orientador. Como que alguém bloqueia o orientador? Ficou louco, mano. Você ficou louco, mano. Vai fazer outra coisa na vida. Vai, sei lá, pintar um quadro, cara. Não é outra coisa. Só tem um. Ei, tá difícil pra cacete desse. Não, você sabe o que é o melhor, negão? Isso. Ó, eu quero que você filme o nosso, como nós estamos aqui. Ó. Olha aqui, ó, o estado, enquanto ela trabalha. Parece obra pública. Parece obra. Tem um trabalhando e os outros assim, ó. Deixa eu mostrar. Obra pública. É isso. Exatamente. Terminamos aí? Vamos pra outro pitfall? Outro. Aqui acabou. Aqui acabou. Sim. Vamos verificar mais um, que é a nossa responsabilidade hoje. Certo. Muito cansativo. Não, o pior não é isso. É que hoje, oficialmente, hoje a gente... Né, hoje não, mas nessa semana aqui, a gente está encerrando essa pesquisa e vai ter que tirar, e nós vamos acompanhar. Auxiliar. Acompanhar. Eu estou muito cansado. Sei. Entendeu? Eu não escolhi estar aqui no campo com vocês, entendeu? Eu, como você falou, eu faço televisão. Pronto. Estou livre, eu faço televisão. Entendi. Entendeu? Vamos ter que arrancar todos esses baldes aqui. Sim. Tudo. Levar nas costas para a estrada. Exatamente. Você vai ajudar, com certeza. Ainda eu bem, né? Eu vou ajudar, sabe por quê? Porque eu sou um cara legal. Sim. Só por isso. Tá. Exatamente. Sim. A gente coloca o seu nome nos agradecimentos lá do projeto depois. Lá, vai lá, ser por maravilhoso. Favor. Joia. Maravilha. Tá. Vamos embora então. Vamos para outro lugar. Vamos. E aí, boi magia? Mais dois bichos aí, ó. Ixi, se o cara não olha duas vezes aí... Acha que não tem vê, nada, né? Tem nada. Um lagarto. Mas ele tem uma coloração lindíssima por baixo. Você vai ver aqui, deixa eu pegar? Puxa ele, deixa eu ver. O bicho tem que cuidar bastante, que esses lagartos costumam soltar a cauda, né? Uhum. Aí você pode... Nossa, que cauda longa, cara. A cauda dele é praticamente o tamanho do corpo, né? E esse é um bichinho diurno, é um lagarto diurno,
Ele fica no folhiço aqui da mata. Deixa eu ver a carola dele. E faz isso. Meu, com a carinha de oxibélios, né? Olha a carinha dele, parece aquela... Corpo bem alongado, né? Corpo. Igual uma oxibélios. Uhum. É mesmo. Duas colorações, assim, né? A coloração amarelada. Quem é o que me morder aqui? Quem é o oxibélios? Mostra aí. A bicuda, a serpente bicuda. Esses caras são desse tamanho mesmo? Assim, já é adulto esse cara? Esse é um jovem, né? É um jovem? Sim. Esse é um jovem e vai crescer um pouquinho mais. E a cauda também acompanha o crescimento, né? Um bicho que ele tem a cauda geralmente muito grossa e muito longa também. Esses caras, apesar desse tamanho, tem uma mordida, meu... Você pensar desse tamanho, tem uma mordida violenta, sim, né? O lagarto morde duro, né, cara? Sim. Insetos vai comer? Insetos, pequenos insetos do folhiço também. E é um bicho diurno. Esse cara comeria em cupim? Fácil? Sim. Cupim. Fácil. Sim. Que lindo. Olha o tamanho da cauda. Qual que é a espécie? Esse é um Placosoma glabellum. E a gente tem que destacar também, mais uma vez, a raridade do bicho aqui no estado. Esse também, acho, quarto registro da espécie aqui no Espírito Santo. Nós estamos, pela primeira vez, pontuando ele aqui no sul do estado do Espírito Santo também. Tinha uma grande lacuna, né, entre as áreas de registro dele, norte do Espírito Santo e Rio de Janeiro. E é a primeira vez que a gente está registrando ele aqui nessa região toda, pontuando ele aqui para essa. Qual a importância da gente saber que uma determinada espécie está numa determinada região? Acho que a frase que resume é: a gente só protege o que a gente conhece. A gente só pode proteger essa floresta, a gente só vai conseguir reforçar a importância de proteger uma floresta se a gente souber o que ocorre nela. Né? Até enquanto você não conhece a composição das espécies aqui, ela é só uma área de beleza cênica, é só uma área, uma floresta. Né? A partir do momento que você conhece as espécies que ocorrem aqui, que você sabe que são espécies raras, são espécies endêmicas, você reforça a importância de proteger essa área. Então, não existe conservação sem conhecimento. Ou você conhece ou você não consegue reforçar a necessidade de proteção. Ah, olha que bicho legal. Muito bom. Ótimo esse bicho para a gente usar como exemplo. Putz, olha aqui. Sibinomorphis em ovide. Sibinomorphis, que é uma papalesma. Olha só o posicionamento, olha como ela, esse display dela, com essa cabeçona. Que acaba sendo, que é um conceito também de serpente, cabeça triangular, é importado dos portugueses, né? São as víboras e tal. A gente tem serpente, tem jiboia, tem cabeça triangular e não é peçonhenta. Isso. Mas esse bicho parece muito, muito, olha só, e tem uma postura que pode ser, né, a pessoa que é leiga pode confundir com uma jararaca. Facilmente. Na verdade, o nome popular dela é jararaquinha, né? Jararaquinha. Ou papalesma, dormideira, mas falsa jararaca também, ou não? Também. Falsa também. Jararaca. Por esse padrão, né, dela. Lindo, olha só o display. A triangulação da cabeça, né? Meu. O bicho parecer maior, parecer mais intimidante. Esse, né, bicho, então, mas eu acho que é até mais que a gypsy, né? A gente não tem, sim, esse comportamento que tem. Tem também. Tem. Assim, mas tão. Sim, eficiente assim. Sim, sim. As papalesma, na verdade. Ela tem esse comportamento de triangulação da cabeça, né? Esse achatamento também, um pouco de achatamento lateral. Eu vou atrapalhar a vida de vocês, Você queria mostrar? Vou pedir pra gente colocar lado a lado. Vamos, porque é uma maneira da gente realmente identificar. A gente até nem espera que uma pessoa olhe tão de perto, porque é que quem conhece já sabe de cara, mas assim, tem características físicas evidentes, sim, que diferenciam de cara, assim, não precisa nem. É a presença de fosseta loreal. Esse bicho não tem, o outro tem. Tem fosseta loreal no Brasil, meu amigo? É peçonhento. E aí, ou é cascavel, ou é jararaca, ou é laquese, ou é pico de jaca. Então, não tem muito. É assim, bateu, você sabe que tem presença de fosseta. O que é fosseta? Esse órgão que tem entre a narina e o olho, que é um órgão termosensorial. Lado a lado. A triangulação da cabeça, né, se assemelha muito ao, olha só, ao formato natural, né, da. Não, a gente percebe que as manchas são bem diferentes, mas assim, como fica tudo aqui, os bichos até tá. Esse aqui tá bem limpinho. Está um pouco mais sujo, mas assim, vai acabar ficando tudo bem paradinho. Pode deixar que eu vou achando. Tá do lado certo aí? Tá perfeito. Então olha só. É que realmente você precisa olhar bem para achar a fosseta loreal.
Se olhar porque o bicho é muito pequeno. Ela tá, né? É um jovem. Pequeno, né? Sim. Mas parece muito mesmo, olha. E geralmente, quando acontece da população, né, matar um bicho e a gente vai verificar o que, que é, quando fala que é uma jararaca, a maior parte das vezes não são jararacas. Nem são animais tão parecidos com uma jararaca. Você pode começar a mexer já? Claro. Pode. Pensa uma baixinha dessa comandando um monte de cara. 10 pessoas. Xingando os caras. Vai! 10 pessoas. Man. Durante 10 dias me aguentaram. Pesquisa. Não basta só pesquisar e conhecer os animais que existem numa determinada região se a gente não divulga isso, não só para os meios científicos, mas também para a população do entorno. Para a população do entorno também começar a se envolver nesse processo e criar também esses animais que a gente chama de animais guarda-chuva, animais que as pessoas acabam se identificando e tudo. E você, assim, você consegue fazer com que as pessoas se sensibilizem por um lagarto, se você souber trazer essa informação adequadamente para as pessoas e transformar aquele lagarto num baita bicho bacana. Porque é. Só é questão de como vender isso para a população, que é essa população do entorno. O que você falou agora pra mim, cara, que você tava despedindo aí do furacão aí, você falou o que que você falou? Essa pesquisa o quê? Pode falar de novo o que você falou, exatamente o que você falou. Essa pesquisa já trouxe mudança, né, pro nossos municípios, né, Mimoso, Muquia, Tibivaco, e a gente tem, começando a trabalhar a questão do turismo rural, né? Bacana. Falta essas parcerias, né, que estão fazendo com o poder público A iniciativa privada já estão buscando, já tem alguém da iniciativa privada. Ótimo, maravilha. Aí é que a coisa anda. Hoje, e a gente tem, eu como liderança rural, né, do monumento, eu defendo muito, né, a fauna, a flora, o que for preciso para desenvolver esse monumento natural aqui, Serra de Estorre, que eu ajudei a criar. Eu gostei desse comentário que você fez. A gente fez naturalmente, eu pedi para ligar a câmera para isso. A gente está disponível, né? Para ajudar, né? Apesar que eu ajudei pouco, a gente. Está mudando aqui, entendeu? A região. Começa assim. Agora a coisa vai andando. Depende de vocês agora continuar isso. A bola rodar, depende de vocês. Sem dúvida. Vai esse jogo terminar bem, entendeu? Sacou?